Fala galera, beleza? Eu venho trazendo mais um vídeo hoje de como colocar quantas chaves e moedas que você quiser no seu buy surf. Então já deixe seu like e venha se inscrevendo no canal para ajudar e dar uma força. Vejam todo o vídeo para não dar nenhum erro. Fique com nós aí. Valeu! Como que vocês podem ver lá em cima, estou com várias chaves e moedas quantas eu quiser e pranchas. Já vou aqui nessa página, você vai clicar em baixar ali no azulzinho, você aperta em cima e já